Fala pessoal, tudo bom com vocês? Vamos lá para mais uma videoanálise hoje, dia 30 de 3 de 2020. Eu espero que vocês estejam muito bem. Bem-vindos ao programa No Alvo. Meu nome é Luciano Souza, sou engenheiro mecânico e professor particular de investimentos. Para agendamento de aulas e lista de transmissão, entre em contato pelo meu telefone. Essa é a nossa análise de área, lembrando que todas as análises têm cunho totalmente educacional, não deve ser seguidas e replicadas automaticamente como base. Para você que quer entrar no meu grupo lá do Telegram, já somos mais de 1500 integrantes, o link está aqui na descrição do vídeo. E para você entrar na minha lista de transmissão, lembrando que você tem que me adicionar aos teus contatos, tudo bem? Sem mais, bora pro gráfico. Hoje eu passei o dia fora, hoje é meu dia de folga, como eu falei, eu trabalhei terça a sábado, né? então não olhei muita coisa, vi o mercado de manhã cedo, então vou ver aqui com vocês como é que foram as movimentações do dia. Então bora lá pessoal, começando pelo fluxo uh, institucional estrangeiro na sexta-feira, dia 27, vendeu um, um cadinho mais, foram de 52 para 55 mil contratos. E os institucionais compraram, estavam com 45, vieram agora para quase 53 mil contratos. Já no mercado à vista, gringo bem vendido, 21,273 bi no mercado à vista. Legal. Vamos olhar então agora o mercado local. O amigo lá do Telegram, Leonardo, meu aluno, falou que dentro de uma hora é para eu conseguir fazer o máximo de análise que eu conseguir. Então, bora lá, né? Vamos lá. Pessoal, começando então pelo Ibovespa. Nosso querido Ibovespa, vou colocar aqui no vídeo diário. Uh, virou a média para baixo, não perdeu a mínima, virou a média para cima, rompeu a máxima, é compra. Setup 9.4 de compra. E como eu falei no vídeo semanal, entendo que está sendo recuo para acionar o pivô. Beleza? Legal. Aí nós, e lembrando que o ABV já está estourando a cabeça do pivô, tá? Uh, Bova 11, 2,49 de alta, mesma visão. Dólar futuro, porradeira para cima, não quis acionar pivô e tá com jeito. Será que isso aqui vai ser um fundo duplo, pessoal? Um topo duplo? Olha o volume, olha o ABV, tá com jeitinho, hein? Tá com jeitinho. Show de bola. ICO2, uh, não fez nada, deixou aqui um, uma correção na parte baixa do Marobuzu, mas o ABV tá para cima, ponto positivo. E com virou a média para baixo, volume muito fraco, vamos ver amanhã. O IDIV, Virou a média para cima, 9.4 de compra amanhã, caso rompida a máxima. O IEX uh, virou a média para cima, também a mesma coisa. O IFIX continua indo forte, alvo 2,563. E FNC virou a média, rompeu a máxima, 9.4. E GCX, mesma coisa. O IMET uh, continua indo, bateu o alvo de FIBO lá no 161.8 de FIBO. O OBV já está bem bonitão ali e acredito que deve ter algum arrefecimento, assim como todos os outros índices estão tendo. O Imob virou a média para baixo, volume muito fraco, vamos ver amanhã como é que, como é que anda. O índice futuro virou a média para cima, 9.4 amanhã se romper a máxima e o OBV ascendente. O INDX, nada, continua na mesma ali de ladinho. O IC uh, continua também ali de ladinho. O OBV tá bonito. O, o ITEG. Uh, virou a média, 9.4. Small. Nada. Ali o small, na verdade, tem um 9,3% de compra caso rompida máxima. Utilities é, virou a média 9.4 de compra caso rompida máxima. É, juros futuros caíram em toda a curva. Forte, forte, forte. Já perdeu aquela LTA que nós havíamos comentado. E da cara que vai vir buscar aqui o 5.19 para romper, né? Se vai romper, é outra história. Commodity Boi Gordo anda 1,41%. Para mim tem alvo lá naquela parede alta do canal. O milho, 3% de alta, virou a média para cima, se romper a máxima é compra e olha o volume bonito aqui que entrou. Então ficou bacana, chegou a acionar inclusive o pivô, mas aciona falsamente, né? E bate ali o 161.8 de Fibo e volta, veremos amanhã como vai ser. O café, 0,40 de alta, nada para fazer. O, ou, o ouro, 1,50 de alta, opa, o ouro rompeu ali, hein? rompeu e fechou cravado deixando uma estrela cadente o acréscimo de volume interessante porém o ABV dando ideia aqui de divergência como é que estão os outros indicadores divergência e divergência também fica de olho quem está posicionado o ouro aí hein soja 0,87 de queda Marobuzu para baixo agora falando do das blue chips vou fazer o seguinte eu vou falar da carteira do IBOV AMBEV de lado nada para fazer Azul. Uh, arrefecimento normal está na média 9,3% 9. de compra amanhã, caso rompida a máxima. Lembrando que, pessoal, a Azul ela não conseguiu romper esse fundo aqui lá de julho de 2018. Eu estava posicionado em azul, coloquei 50% do capital. O que, que eu tinha feito? Comprei ela muito lá embaixo. Quando bateu o primeiro alvo de FIBO lá no 22,91, que foi na sexta-feira eu coloquei o lucro no bolso, fiquei só com o capital inicial e hoje eu fechei 50% desse capital, me mantenho com 50% desse capital, porque se o mercado continua subindo, a gente está dentro, mas se o mercado retrai, a gente tem um bom caixa para poder fazer médio na posição, beleza? Muito bem. B3SA, correção de lado, nada para fazer, maior máximo, 9,3% de compra, caso rompida máxima amanhã. Banco do Brasil, no quatro de compra amanhã, caso rompida a máxima. BBDC3, 9,4%. BBDC4, Uh, 9.4 amanhã caso rompida da máxima BBS é 3, porrada, tá ali em cima de 61.8 Se tiver que subir vai ficar bonito Bra é, BTG Pactual acionou 9 ponto nada Tem um 9.3 de compra aí caso rompida a máxima Bradespar virou a média, 9.4 de compra caso rompida máxima O volume de tudo não tá me agradando, tá? Só para deixar claro é, BRD3 acionou no 9.1 .1 de venda, mas entendo como correção na cabeça do pivô e aquilo. O mercado ele sobe caindo e desce subindo. O mercado pode muito bem fazer uma correção até 61.8 para depois estourar a cabeça do pivô, beleza? BRFS3 é, mesma visão, só que ali deixou uma impressão de falso rompimento da cabeça do pivô. BRKM5 correção na parte alta do marubuzu sem mais. BRML, e vale frisar que a, a Braskem aqui está com 9,3 de compra caso funcionada máxima. BRML também. BTOW, é, acionou 9,1 de queda. Uh, tinha deixado aquela tweezers lá no topo, né? Vamos ver amanhã como é que ela trabalha. CCRO virou a média para baixo. Retração normal, né, pessoal? Comentei, pode vir até a cabeça do pivô. Cielo virou a média, também pode fazer uma correção desse Marubuzu, Na verdade, agora que atualizou o Kendall, deixou um martelinho ali. Vamos ver amanhã como é que anda. CMIG acionou 9.1 de venda. Pode ser uma correção para acionar pivô? Pode, veremos se vai ser. Cogna, 4.89 de queda. Mesmo cenário, CRFB3. Uh, foi acima, fechou acima da média móvel de 200 períodos. Entendo que pode ser uma correção para acionar pivô. COZAN, mesma coisa, 9,3 de alta, caso rompida máxima. CSNA, 4,28 de alta, virou a média. Rompeu 9,1, tá? Rompeu 9,1. Stop da galera tem que estar tá ali acima daquele topo. E se romper, vai acionar um pivôzinho de alta aí. CVCB, 3,086, bateu na média de 20 e sentiu juntamente com o. 200 de FIBA, ali para mim era um alvo se tiver qualquer retração normal Cirela 2.30 de queda virou a média, também se tiver alguma retração normal Ecor 3, mesmo cenário Edge 3 andou bem, andou bonito é, deixou ali um engolfo de alta, dá a ideia de que vai fazer uma, um retorno para poder acionar a cabeça do pivô. Ela é timeia, andou bonito, né? Voltou para cima ali daquela LTA e perceba que ela fez isso em gap, mostrando um belíssimo movimento do papel belíssimo, belíssimo, belíssimo. Entrou volume, o OBV entrou, belíssimo. Sensacional. Elete Meia, bonito também, já está ali no 38,2, já está na média móvel de 20 períodos. Embraer, 3,90 de alta, deixou um Harami em cima do 61,8. Se eu tivesse interessado em Embraer, eu comprava. No rompimento da máxima, claro, amanhã. Energias Brasil, virou a média para cima, 9,4 de compra caso rompida. Equatorial, uh, foi lá no 61,8 da ideia de que vai fazer rompimento do pivô. Fleury, virou a média 9,4 amanhã, se rompe da máxima, e respeitou a LTA. GGBR, 3% de queda da impressão de, de correção para acionamento de pivô futuro, GNDI, está uh, na média ali, 9.3 de compra caso rompida máxima, 9.2 de compra caso rompida máxima amanhã, Gerdau Metalúrgica, 9.3 de, na verdade não tem 9.3 aqui, está na cabeça do pivô, pode ser uma retração para novo movimento de alta, será que vai ser? Veremos! Que aí seria a retração deste movimento aqui. Perceba que bateu em cima de 50% e rompeu 5,07. Uh, vai ser compra. Gol, bateu alvo, bateu média, normal. Tem um arrefecimento, volume caiu, a BV despencou. Sinal de que teve gente que estava interessado em colocar no bolso. Pudera também, né, pessoal? Perceba que teve gente. E gente grande que comprou aqui. Então o camarada tá com 200% do lucro. Você acha que ele não vai colocar nada no bolso quando bate na média? Até a média é repique. Eu já falei para vocês. Até a média ou até o 61,8 do movimento grande é repique. Só acima disso vai ser algum tipo de retorno de fato. E falando em, em retorno, olha lá, 38,2% está bem para cima. Tem muita lenha para queimar aí, está tudo certo, tudo normal, tudo tranquilo, beleza? Legal. A por 1% de queda. Uh, 9.3 de compra caso rompida da máxima amanhã Hgtx correção na cabeça do pivô 9.3 de compra caso rompida da máxima amanhã Eu entendo que ele vai fazer um novo rodada de pivô aí Hypera, correção no 38.2, virou a média para baixo volume muito fraco, não empolga Iguatemi, correção no de compra, caso rompida massa máxima amanhã IRBR, bateu o alvo de fio bateu a média de 200, quem estava no ativo meus parabéns, mas ali era ponto de já começar a colocar alguma coisa no, no, no bolso manejar o risco, né, quem pegou do acionamento do pivô que nós falamos 26.68, quem pegou no martelo que nós também comentamos 52% de valorização então, quem Está é, no trade, eu acho que é interessante começar a pensar em manejar o risco usa 3,37 de alta virou a média, romper a máxima, é compra Itube, 5% de alta virou a média, 9,4 de compra, o volume não empolga, o ABV tá quase quase rompendo essa LTB, se ele romper amanhã vai dar uma correria bonita JBS, correção na cabeça do pivô a gente comentou sobre isso, lojas americanas chegou a andar bem durante o dia mas devolveu bastante, muito impactado nessa onda do Covid, lojas Renner idem, né, também tá fazendo uma correção mais forte, Magazine Luiza é o contrário né, ela veio, eu até comentei de manhã alguém me perguntou lá no Telegram, o que que eu via para a Magazine Luiza? Eu falei que ela corrigia em cima de 61.8 do movimento de queda recente e que eu só venderia ela abaixo de 3765 com alvo em 3348, que aí seria um acionamento de pivô de queda, que seria este movimento aqui, ó, pessoal. Este movimento, ó, caiu, corrigiu, se perder essa região aqui, aciona pivô de venda com alvo aqui embaixo. Ela fez isso? Não. Ela invalidou a visão? Não também. Por quê? Porque ela não fechou acima de 61.8 de fib que é o 41 com 82. Beleza? Beleza. Marfrig 5% de alta continua indo, já está em cima de 38.2, fechou acima da média móvel de 20 períodos, próximo alvo Dá a ideia de que vai ser a média móvel de 200 períodos e acima disso, 50,618 de FIBO. MRV, 4% de queda, 9,3% de compra caso rompida máxima e a média de 20% fazendo sua devida pressão no preço. Multiplan, virou a média, está ali na cabeça do pivô, foi lá, bateu o alvo, agora tá na cabeça do pivô. Se tiver que ter algum tipo de reação, como uma forma de que isso realmente foi uma retração na cabeça do pivô, vai ser a partir de amanhã. Natura, 3,92% de queda, virou a média para baixo, se romper a mínima é venda, porém o volume interessante, foi até mais alto, né? Tá negando o rompimento da, da, do espelhamento, né? Mas isso aqui também pode ser um recuo para fazer aí sim um pivô, né? Pivô é sempre muito mais forte do que um espelhamento. Sempre vale frisar isso, né, pessoal? Sempre, sempre, sempre. Petro 3, 3,15 de alta, em de alta. Olha o nosso pivô chegando, meu amigo. Olha o nosso pivô chegando. Olha lá, ó. Primeiro bateu o alvo desse movimento, legal. Depois este alvo aqui, juntamente com o fundo anterior. Olha já que o mercado para hoje, 61,8 movimento. Rompeu 15 com 33 alvo 17,85. Um forte abraço para quem não acredita na análise técnica e para quem quer estudar análise técnica me procura. Eu sou professor particular. Não vendo cursos, não tenho curso pronto, nada meu é gravado, tudo meu é aqui, ó, ao vivo, tete a tete. Se você busca esse tipo de modelo, me procure, que com certeza eu vou ter algo a agregar ao seu conhecimento, beleza? Petro 4060 de alta, mesma visão, qual 3? É, olha que lindo, correção na cabeça do pivô, deixou um matelinho junto com outro candle, é um rarami, que coisa de livro. Radial, ficou feio não fechou abaixo, então não acionou o pivô de venda, mas se perder ali vai ficar esquisito igual a gente comentou ontem. Royal, 9.3 de compra caso rompida essa máxima que ficou na média de 9 e voltou bonito. Rent 8% de queda virou a média para baixo, está na cabeça do pivô. Se tiver que reagir, tem que ser amanhã sambi deixou ali um lindo harami junto com o martelo virou a média para cima em cima dos 50 com 61% de fibo coisa de livro Sabesp 1.85 de alta lindo lindo continua o movimento Smiles uh, virou para baixo né não tem bateu o alvo do, do pivô e agora é natural que tenha um motivo de retração e aquilo no leão é um golfo de baixa, beleza sula 11 9.3 de compra Caso rompida máxima Suzano. Bateu o alvo de 61,8 e entrou venda. Se o camarada não acredita depois de FIBO, depois de ver isso daqui, o camarada é um herege. Por quê? Porque bateu 61.8 de FIBO. O que, é que eu venho falando sempre, pessoal? Enquanto abaixo do 61 ponto de FIBO, ou enquanto abaixo da média de 20 períodos, é correção. O mercado sobe, caindo, e desce subindo. Alguém tem alguma garantia de que o mercado vai fazer isso daqui, ó? Vai fazer isso daqui? Nenhuma. Então o que, que a gente trabalha? Com probabilidade, que se ele pode bater aqui, fazer uma nova contração, para aí sim fazer uma nova expansão. Isso é trabalhar com fatos e probabilidade, sem achismo. Mercado financeiro não tem espaço para achismo, beleza? Legal, muito bom, muito bacana. Então tá. Uh, Taesa. É, virou nada, não tem nada para fazer. Vamos ver se ela de fato vai fazer aquele recuo. O volume está muito fraco para acionamento de pivô. por 4% de alta corrigiu em cima de 61.8%. Olha a análise que nós fizemos ontem, que coisa linda! Que coisa linda! Em cima de 61.8 e tá lá, firme e forte, fechando na máxima do dia. Tots 3,18 de queda, tá ali na cabeça do pivô. Se tiver que andar, vai ter que ser amanhã. E deixou uma ave migratória. Uh, nós temos aqui o que? O GPA. Acionou o raramente queda, é verdade. tá abaixo da cabeça do pivô, é verdade. E agora vamos ver como é que o mercado vai andar, né? Use uh, Minas, viram a média para baixo, volume muito fraco. Para mim está sendo correção para dar aquela estilingada de novo. Vale o que falar de vale, coisa linda. Contraiu, agora se romper a máxima ali de quinta-feira. Pivô de alta. Vivo, 1.65. Bateu lá no fundo anterior e voltou bonito. Bonito, bonito, bonito. Mas não tem setup ainda, não, beleza? Via varejo, 4% de queda. Nada para fazer. Continua negando o rompimento da cabeça do pivô. E vamos ver, pessoal. Se tiver que ter alguma reação, e eu acho que vai, porque o volume tá muito fraco, mostra desinteresse dos players nessa região. Vamos ver se amanhã vai ter algum tipo de respiro. Veg 3.79 de queda, virou a média para baixo. Também tá bem feia. A VEG tá bem feia mesmo. E Duke... É... Cadê a Vale aqui? Ah, tá ali em cima, tá. E Duke, 4.39, virou a média para baixo, já rompeu 9.1. Bateu o alvo de Fibra, normal ter retração na cabeça do pivô, pessoal. E essa é a melhor compra que se tem no movimento corretivo. Então, veremos amanhã se vai acontecer. Caraca, 17 minutos e 70 ativos. Oh, aí, eu, aí, aí... Cláudio, faz a conta aí, vê quanto que deu por ativo. E vamos para a próxima. Blue Chips, então, já foi... Vamos falar da nossa carteirinha, Azul já falamos, B3 já falamos, Bradesco já falamos, BMGB4, acionou, não acionou a cabeça do pivô, acionou o pivô só vai ser acionado acima de 4,23. BRDD3 já falamos, BRK também, CVC, Gafisa. Gafisa coloquei no bolso hoje porque bateu a 200 de fibo e bateu o fundo anterior lá de maio de 2019, né? Bateu o alvo de fibo e bateu fundo anterior. Belíssimo ponto para colocar no bolso. É o 381 de queda. Contração normal tá na média de 20, tá no alvo de fibo também. Eu comentei que quando a gente entrou aqui, o alvo era 2.25 e está lá. Quem pegou pegou. 36% no bolso, meus parabéns a todos. Legal? Pessoal, use o lucro para investir em conhecimento. É a melhor coisa que existe é a gente saber o que está fazendo e replicar isso mais e mais vezes. Invista o lucro em conhecimento e replique esse lucro várias e várias vezes. Essa é a melhor fórmula que existe no mercado. Beleza? Itaúsa JBS, já falamos, JHSF 6% de queda. Essa aqui só aciona pivô acima de 5,48, ponto. Comprei ela por pura simetria. Neo E, 1,14 de alta. Uh, ela ativou quem? Cadê? Ela já tinha ativado aquele Harami, está acima do Harami. E é isso, nada para fazer aí não. O IBR3 tá querendo andar, foi lá na média de 9. O IBR só vai liberar porrada mesmo. Quando ela fizer o 9,1 de compra aí, ou quando ela fizer esse... Pivôzinho aqui, ó. Aí ela vai ficar bonito demais. E qual que é esse pivô? Esse cara aqui, ó. Aí ela vai ficar linda, ó, porque ela corrigiu em cima de 61,8. Na hora que ela romper 0,57, vai ser só correria. Aí, ó, olha o alvo de 200 lá, no fechamento do gap, entendeu? Então vai ser bonito. Rente, STBPS 7,56 de alta, está no alvo, check-check, coisa linda. Tecnisa 1,28, tá acima da cabeça do pivô, é aquilo, Tá andando de ladinho, esperando aí o mercado como todo andar. Tristeza 1,38, só aciona pivô acima de R$ 9,00. TRPL 4, uh, fazendo contração, 9,3 de compra, caso romper da máxima amanhã, e romperia também a. Média de 20 períodos, coisa linda! Muito bom. Vamos falar agora das small caps. Ver se quanto tempo já vídeo, 19 minutos. Vamos lá. ABC Brasil, ó, eu vou apagando tudo aqui. Que daí eu vou falar com base no que a gente tem aqui. ABC Brasil, 9,3 de 9,2 de compra caso rompida máxima amanhã. Mas é um marubuzu feio, é verdade. Also, 3,16 de queda. Negou a. a... O rompimento da cabeça do pivô. O que é negar o rompimento, pessoal? É quando rompe e o próximo candle já volta abaixo do topo anterior. Isso aqui é, é falso rompimento e negou o rompimento, virou a média para baixo e romper a mínima é venda. A Loop, nada para fazer, ativo feio para burro. Marisa, 11% de queda, virou a média para baixo. Marisa sendo muito impactada por essa questão aí do isolamento social, né? Porém, o ABV dela, apesar dos pesares, continua aqui acima dos topos anteriores, correto? Continua acima dos topos anteriores. E é isso aí. Talvez seja uma correção agora para acionar pivô. Possivelmente, vamos ver. Arezo, 5% de queda, dá ideia de que também vai ser correção para acionar pivô. Bife tá fazendo exatamente o que a gente comentou ontem, acima de 8,87 pivô. bid 11, 3% de queda, deixou uma estrelinha cadente depois de ter andado forte. Provavelmente ela bateu o alvo de, de pivô aqui, né? Não, o alvo era lá em cima mais. E agora vamos ver se ela vai fazer uma retração na cabeça do pivô para voltar a andar ou se de fato ela já vai agora. Bid 4 a mesma coisa, né? Bid 4 não deu pivô em momento nenhum. Nenhum, nenhum, nenhum. O máximo que deu foi um espelhamento. E bateu o alvo desse espelhamento em 200, vamos com 61. E agora é normal ter qualquer tipo de correção, né, pessoal? BKBR, 5% de queda. Está estreito ali entre a média de 9 e a média de 21. 9,2 de compra caso rompida essa máxima. E se romper também. Deixa para trás a média de 20, que vai ser o um belíssimo de um movimento, beleza? Ah, já tá dando aí 80 e poucos ativos, vou fechar os 100. Bpan Bepan negou o falso rompimento, veio abaixo. Pode ser uma contração para acionar pivô? Pode, veremos se vai ser. Para despachar, já falamos. BRPR3 tá na média, provavelmente bateu o alvo. Ah, qual que era o movimento aqui que nós teríamos que fazer? É, na verdade, o movimento todo era meter em V, né, pessoal? Cai, cai. E o, a, o gatilho aqui foi esse engolfo de alta. Quem entrou nesse movimento, barganhou aí 17,55%. Ok? Legal. O que mais? Uh, Camil, 2,86% de alta. Essa daqui também está seguindo bonito, né? Bonito mesmo. Qual que foi o movimento de pivô dela aqui? Vamos lá. Ela fez este movimento aqui, bateu lindamente o um alvo em 8 com 51, retraiu na cabeça do pivô. Quem busca oportunidade talvez esteja na cara, beleza? CESP 6, acima de 27 com 49, na verdade, bateu o primeiro alvo do pivôzinho, né? E agora pode estar fazendo uma retração para fazer um novo pivô. CNTO, 0,61 de queda, virou a média para baixo. Essa aqui é outra que está negando o acionamento do pivô. Porém, quem está no trade, o volume está fraco. Dá a ideia de que não está querendo cair. Vamos ver como é que o mercado vai andar. CSMG, 8% de alta, porrada firme. Deixou aquele Harami lá tinha deixado esse espelhamento aqui provavelmente abateu o primeiro alvo do espelhamento o primeiro alvo vai ser 45,47 está indo lá firme e forte dir 3 2.53 de alta deu aquele martelão está indo provavelmente deve estar se preparando aqui para fazer o um 9.1 de compra e o acionamento deste pivô aqui que corrigiu em cima de 50% de fibra Acima de 9.69 alvo 11 com 12 beleza uh, que mais é, detex 0.69 Virou a média para baixo. Pode estar fazendo uma correção para fazer pivô. Deixa eu olhar os pedidos da galera agora lá do Telegram. Que aí eu bato os 100. Suzano já foi. Uh, que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Cadê a galera? Tá lá. Joyce. Goal. Prio. Card. Uís. Vamos lá. Uís. Uís 3 tá no alvo, check, check, muito bom, muito legal. A gente comentou desse trade, 16% de alta. Se tiver algum tipo de correção, normal, principalmente pelo volume que não está acompanhando o movimento. Prio 3, Petro Rio, bateu o alvo de filho, está fazendo uma correção. A gente comentou desse movimento, pode estar tá vindo aqui o 9.3 de compra, pode. O volume está abaixo da média, mostra que realmente está sendo só uma contração, para depois dar aquela esticada bonita. e 3, três Card 3 bateu o fundo anterior lá, deixou aquele harami, acionou esse harami, muito bem, muito legal, muito bacana. E o que que dá para gente analisar aqui, pessoal? Pode estar tá se preparando para fazer pivô, né? já tá em cima de 38,2. Se tiver mais uns dias de correção aí para romper o 8 com 35, juntamente com a média móvel de 200 períodos, teria alvo lá do 9 com 40, 10 com 40, 11 com 33. Beleza? Legal, bacana, muito bem. que mais? É, via Varejo, Itaúzios e Minas, o pedido do Fábio já falamos. Que mais, que mais, que mais... Dodô, JHSF já falamos... Marfrig já falamos, IRBR já falamos... Mafrig nós já falamos... Já também está dentro do IBOV... E agora KLBN4... KLBN4... Com tempo de vídeo, 24 minutos de vídeo... KLBN4 acionou a cabeça do pivô... Porém devolveu com força... Não conseguiu romper a média de 20... Nem a média de 200... Amanhã ou tem que dar um repique... Uma força compradora muito grande... Ou vai ficar esquisito. Chama atenção o ABV andando bem, né? Mas o fato é que, por enquanto, negou o rompimento da cabeça do pivô, beleza? Legal. que mais? Marisa já falamos, Prio já falamos, Via Vareja já falamos, Veg também já falamos. Magalu já, TRPL já. Editra pssa 3 Porto Seguro. Porto Seguro. Vamos lá, Porto Seguro. Pode estar se encaminhando para fazer um belíssimo de um fundo duplo. Deixa eu ver os indicadores como estão. É isso aí. Eu entendo que ela está se preparando para fazer um fundo duplo, fundo na mesma região. MACD com divergência de, opa, MACD com divergência de alta e IFR com divergência de alta também. Se eu estivesse interessado, eu começaria a olhar para PSSA 35 sim beleza perda 3 já falamos igual HGTC X light light uh, temos ali aquele ave migratória acionou e tá dando uma ideia de que isso aqui vai fazer uma contra uma uma movimentação em V apesar de estar tá fazendo dois dias aqui de movimentação pequena tá na com a média ali né? é o volume caiu mostra que é só uma correção entendo que Pode estar fazendo uma contração para acionar a pivô, beleza? Radial já falamos, Itaia 11 já falamos. Bepac e Cogna já. Sequia. Sequia. Acionou esse pivô bonitão aqui. Ó. Fundo. Topo fundo. Veio no 61,8. Acionou. Bateu a 200. Retraiu na cabeça do pivô e agora tá a briga aí. Vamos ver para que lado que decide, beleza? Vivo. É neve. É neve. Uh, neve acima desse ponto aí aciona pivô com alvo em 41 com 30 e poucos, beleza? M dia tá na minha visão fazendo uma retração para acionamento pivô, principalmente depois de ter batido na média de 20 períodos, tá em cima de 50%, acima de 35,65, aciona pivô de alta. Legal, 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 legal. Move 3 Sapri 11, move 3, está uh, tá fazendo uma correção, acionou ave migratória de alta, andou e para mim tá fazendo uma correção agora cravada em cima de 61,8, acima de 10,94, aciona pivô com ovos lá para cima, com jeito cara focinho que vai na 200 lá no 2,618. Muito bom, muito legal. sapri 11. Sapri 11 bateu, a retração anterior depois de ter dado aquele ave migratória de alta, está seguindo bonito, simetria em V batida, e agora é, acima desse ponto aqui é normal que tenha algum tipo de contração, principalmente que chegou na resistência sem volume, tiver algum tipo de contração normal. Tecnisa já falamos, Elbor já falamos, hoje já falamos, Elbor já falamos, Bis 3, Bis 3, é, Bis 3, Está uh, com um jeitão de que isso aqui está fazendo um, uma contração para acionar a pivô. E se o fizer, bateu um no 61,8, é respeitou, acima de 5,33, 5,84, 6,16. Beleza? Show de bola. Que mais? Que mais, que mais, que mais? E IRBR já falamos. Uh, via varejo. Cielo já também falamos. Que mais? É... BID4 já falamos. E é isso aí, pessoal. 112 ativos analisados em 28 minutos. Opa, faltou mercado internacional. Pera aí, não fecha, não. Calma lá que tem mais coisa. VEG3 já também falamos, meu amigo. Show de bola, vamos lá. VEG, é, mercado internacional, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Muito bem, muito bom. Uh, o real teve uma forte desvalorização contra o dólar hoje, né? Porradão para cima e aquilo. Se for para cima, alvo com 5,38. E lembra que eu falei que se perdesse o 4,97, acionava venda? Não perdeu. Então vai fazer o quê? É WZ subiu 0,88. Da ideia de que vai se fazer uma contração. Isso aqui está no semanal. Deixa eu mudar para o diário aqui, né? Tá com um jeitinho que vai fazer uma contração para acionar pivô. Muito bom, muito legal. Alvo 30 com 36. Ambev, 1,20 de queda. tá com jeitinho de fazer correção na cabeça do pivô. Bradesco, 1,43. Está com jeito de também fazer contração na, na contração para acionar pivô. E Tube também. PBR, Petrobras também uh, Vale. 2,55 de alta também. E aqui vale, está com jeitinho de fundo duplo lindo, hein? Nasdaq, 3,37 de alta, lindíssimo movimento. Contração normal, amanhã acima desse ponto aciona a compra bonita. 3,35 lá na, na SP500, amanhã acima desse ponto também aciona a compra Dow Jones também a gente comentou desses pontos aí. O VIX 12,91 de queda. Opa, opa, opa. O VIX está ficando bonito, pessoal. Tá ficando bonito. E o que Andrew Futsi tá com jeitinho que vai agora passionar pivô. Dax também tá com esse jeitinho. Euro 2,58 também tá com jeitão. Shanghai Composite tá com jeitinho também de contração pra acionar a pivô. Índice emergente também. DXY. Esse aqui tá se segurando 50% de FIBO. Está indo bonito. Crude WTI em queda, dá um jeito, cara, focinho, que isso aqui vai ser um fundo duplo. Veremos se vai ser. O Brent tá no alvo, check-check, confia na FIBO, pai, martelinho em cima da FIBO. Eu acho que amanhã anda, mas vamos ver. O ouro, o ouro tá numa região de topo, abrindo forte alta. Fecha lá embaixo, mas ainda com 1.12 de queda, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ativos. 132 ativos, 30 minutos e 52 segundos. Um forte abraço, curte o vídeo, se inscreve no canal, compartilha para todo mundo. Valeu, time. Espero que vocês tenham gostado do trabalho. Não se esquece de curtir, beleza? E para você que quer é ter aula comigo, me procura que eu vou ter muito prazer de te ajudar. 八六。